sai do avião assim, tá bom? Tá bom. Aí solta o drogue. Quando soltar o drogue, aquele paraquedas que eu te expliquei, hein? É. Legal? Eu bato nos teus braços, a perna continua na posição e a gente põe o braço 90 graus, os dois. Isso, essa é a posição. Deixa a perna simétrica, estão fortes. Encosta mais o joelho um pouco no outro. Aí, essa é a posição. Tá bom? Beleza? Tá um passinho? Obrigada. Tô nervosa. Vambora? Legal. Posso avançar? Pode. Vambora? Bora alto e avante. Medo, não posso desistir já. Não, você vai soltar, você vai ficar legal. É. Tá bom? Tá bom. Bora. Muito bom. Legal! Nota 10!